política e abriu as discussões para o projeto de uma chamada pública para a produção de conteúdo para a TV pública. A representação foi prestada hoje em Porto Alegre no encontro com os consumidores à vista. O Estado começa a ser questionado a respeito da política de conteúdos Thank you.